Tiago Belforte seguiu a página. Vini Washington Schneider seguiu a página. Jean Lima seguiu a página. Carlos Carlinho seguiu a página. Caio Tapaiuna seguiu a página. Gerson Barbosa curtiu a live. Salve, LP. Mota Mauro compartilhou a live. Valeu, Mota. Matheus Santos Fraga curtiu a live. Biano Silva curtiu a live. Opa! E aí, Thiago? Thiago Luiz Anjos curtiu a live. Mota Mauro curtiu a live. Mirelly Corbo curtiu a live. Luiz Gui curtiu a live. Vanduzelli curtiu a live. Marcos Jefferson seguiu a página. Salve, Mirelli. Tamo junto, é nóis, tropa. Salve, Mota. Salve, Vando. E aí, Luiz. Rapaziada, quem é novo aí, mano, chega deixando o like pra nós aí. Tô no servidor gringo, hein, mano. Não tô no BR. Ah, a Mirelli aí apareceu na live. 20 anos depois a Mirelli apareceu na live. Fala aí, Mirelli, qual que é a boa pra nós? Valeu, Evelyn, obrigado pelo like. Qual que é a boa? Raissa Souza curtiu a live. Tropa, se tiver na gringa, eu tô aí, mano. Evelyn Ferreira curtiu a live. Tem na gringa? Alguém tem conta na gringa? E aí, Mireira, como que você tá? Fala com nós. Fala com nós, bebê. Felipe Valério seguiu a página. Como você tá? A boa é deitada mesmo. Eita, vida boa, hein? Salve, Raíssa. Salve, Felipe. Quando eu crescer, eu quero ter essa vida boa que você tem aí. Leonel Smith curtiu a live. Entendeu? Quando eu crescer, eu quero ter essa vida boa que você tem aí, ó. Entendeu? Ficar sentadinho, de boinha, pá. É não? Fala comigo, se não é vida boa essa daí. Vou compartilhar, compartilha aí. Tô bem, você? Tô bem, graças a Deus. Melhor agora, com você na live aí, dando a moralzinha pra nós. Uma vez na vida, e outra na morte. Não é não? Fala aí. Uma na vida, outra na morte, que aparece aí. Não, não é. Vai comigo, fala, fala, solta a calça.
Primeira sangre. Vamos dar pra me arrumar aqui, ó. Deixa bem no meio aqui, ó. Pra mim também tá curto, tá? Aí. Aí agora. Então vai tentar vir aqui depois de uma rodeada. Tá tranquilo, tá favorável. A menininha parada lá, mano, chutando kit. Morreu. Assassinato doble. Assassinato doble. Assassinato triple. Ó, mano, o cara ganhou no foco. A lenda. Mayrla Duarte curtiu a live. Ave, Mayrla. Valeu, Mayrla. Mayrla Duarte. Primeira partida. Nossa, nada a ver esse tiro aqui. Olha, acerta o tiro. Levantou aqui ainda, hein? Primera sangre. Asesinato doble. É bonequinho. É o quê? Asesinato doble. Senhora, pega esse pulmão aqui. Salve, Caio, tô pedindo nós. Dani Araújo curtiu a live. Apareceu, apareceu a Margarida. Leu, leu lá. E aí, Dani? Tranquilidade. E aí, ô Mirelli, muito rolezinho, muito funkzinho. Fala pra nós. Fala pra nós. Rafael Silver curtiu a live. Muito rolezinho, baile funk, festinha, muita chácara. Fala com nós. Primeira sangre. Assassinato doble. Assassinato doble. Assassinato triple.
Só tabacaria mesmo. Eita. No final de semana, cuidado, hein, gente. Vai pegar um tabaco lá, você vai ver. Cuidado, hein, cuidado. Bruninho resseguiu a página. Tropinha, quem não tiver seguindo nós, tropa, segue nós aí, dá uma moralzinha pra nós aí. Puder seguir nós, compartilhar a live, deixar o like. Ainda bem que nem curta essas coisas aí, ô Mirelli. Fico mais suave, tá ligado? Fico mais dentro de casa, tranquilinho. Cauã Moreno curtiu a live. Adriano Caetano seguiu a página. Ó, o botequinho atira. Primeira sangue. O botequinho passa por mim, mano. Ele me atira. Terminados. Salve Dani, obrigado pelo seu like, não vai nada. Gonçalves Alisson curtiu a live. Não vai nada, vai de brincadeira. Vai. Vai brincando com essas coisas. E aí Dani, boa noite. Seja bem-vindo à live. Salve Gonçalves, salve Cauã. Salve Adriano. Eita, matei 9, velho. Também, o cara todo bronze. Bala, sei lá. Eu tava mec ali nessa conta aqui, viu? Só pra avisar. A galera resetou, mano. Eu tava mestre quase 5 mil pontos, mano. No CS eu tava mestre estrela 13, eu acho, 14. Primera sangre, asesinato doble. Asesinato triple. Cuidado, filho, cuidado. Off, 12 kills aí, vai, respeita, hein? Gabriel Marques curtiu a live. Salve, Gabriel, obrigado pelo like. Bora que bora. O Pernilongo tá fazendo aqui, mano? Ninguém te convidou aqui pra você falar, Pernilongo. O que tá fazendo aqui? Quem não vai na casa da Mirelle lá? Ela tá lá deitada lá. Bate que hora a live? E não, mano, vou falar o horário certo pra você, que nem você também. E aí, Rafael? Valeu pelo like, Gabriel Marques. Daqui a pouco eu puxo a ranqueada, velho. Só pra dar uma esquentadinha aqui, né? Alguém tem conta na gringa? Se tiver, cola jogar com nós. Tá na gringa, hein?
Rafael Oliveira curtiu a live. Assassinato doble. Deixa ele aí mesmo, né? Viz Santos curtiu a live. Valeu, Rafael. Tamo junto, mano. Obrigadão pelo like, Rafael Oliveira. Viz Santos, obrigado pelo like. Então bora, tropa. Quem não deixou o like... Deixa o like pra nós aí. Ô, Mirelle, você é da onde mesmo? Fala com nós. Juan PNH curtiu a live. Valeu, Juan. Obrigado pelo like aí. Tem gelo, não tem gelo. Fui do malvadinho PJL, curtiu a live. Cara, tá lá do outro lado. Cadê o outro? Primeira sangre. Bagunça isso aqui. Juan PNH seguiu a página. Valeu, Juan. Tamo junto. Obrigadão por seguir nós, mano. Obrigadão pelo like também, mano. Antônio Alves enviou 25 estrelas. Eita, valeu, Antônio, pelas 25 estrelas, meu querido. Deus te abençoe, mano, pela força. Hein? Um beijão pra você, mano. Um abraço por trás. Deus te abençoe pelas estrelas aí, mano. Cuiabá agora, mas se era assim, já era de Cuiabá ou se era de outro lugar? Cuiabá agora, eu acho que se mudou pra Cuiabá. Valeu, Coen, obrigado pelo like. Primeira sangre. Assassinato doble. Tô com esse bilhão em cima, mano. Valeu, Antônio. É nóis, Antônio. Obrigadão pelas estrelas. Top. Se tiver estrelinha, mano, manda pra nós aí, mano. 10 estrelas. Só pra tentar ajudar nós ser parceiro aí. Era de outro lugar, mas que lugar será, miséria? Ajuda nós a ser parceiro, tropinha. Só mandar a estrelinha pra nós. Falta só a estrela pra nós tentar ser parceiro do... desse... Tem que atingir essa meta verde aí. Tá aí, ó. Eita lá. Primeira sangre. Asesinato doble. Vou buscar você, mano. Você me mata, eu te mato. Mano. Assassinato triple. Caraca, eu tô pra um lugar mais longe ainda. Melhor só é mais longe ainda. Cuiabá, sei lá. O Cantins. Acre, você tá aí. Tá longe, hein? Micael Santos seguiu a página. Valeu, Micael. Obrigadão pelo like. Micael Santos curtiu a live. Credo? Ah, não, vai ter sim, tá vendo?
Ai, vontade de espirrar de novo. Bora puxar uma ranqueada aqui que eu quero bater nos gringos, né? Gringo folgado aí. Michael Martins curtiu a live. Todo mundo quer meu pão com ovo. Pão com ovo, pão com ovo, pão com ovo, pão com ovo. Bruna Moraes curtiu a live. Valeu, Bruna Moraes. Muito obrigado, Mike. Salve, Michael. Tamo junto, é nóis. Obrigado pelo like. Battle Royale. El estilo de la batalla. E os boy aí? Arrumou muito boy aí, ou né? Tocando a tabacaria mesmo. Pula. Pegar a skinzinha da MP, né, velho? Paz! Que paz! Opa! Agora já tá de alto lá já, viu? Só pra avisar, viu? Não queria falar nada não, mas vou falar. O cara tá com a minha AWP lá. Que maria. Caraca, não achei nenhum colete aqui, ó. Logo logo vai aparecer o... Não, já rodou na aberto lá, já apaga a mão esse bicho. Ele rodou lá aberto já. O cara tá de cara aqui, mano. O cara me dá só uma e já vai me matar. Que patente, mano, eu tô platina. Mano, eu tava mestre. O Catiju, que eu tava mestre. Eu, na gringa, entendeu? Tava mestre quase 5 mil pontos. Aí eu fui entrar na minha conta ontem de ontem pra me jogar, né? Assim, de mais pontinho. Tava bronze. Voltou pro bronze. Ou seja, agora na resetou minha patente, entendeu? Tanto no Rank quanto no CS. Resetou tudo. Eu não a conta, só a patente, só. É, eu vou ter que ir lá, nem que eu morra. Vamos nessa dúvida. Deixa eu pegar essa MP5 aqui, que ela espalha muita bala, velho. Passou a minha pra espalhar bala essa daqui. É horrível essa MP5 ali, ó. Já foi bom um dia. Sandro Pereira Santos SKBR curtiu a live. Manda salve, salve. Salve, Sandro. Salve, Luiz. Obrigado pelo like. Rapaziada, quem é novo, seja bem-vindo aí, mano. Ei, mas foi difícil. Ai, ai. Só dá uma tabaca pra você. Já você gosta de tabacaria mesmo? Só dá uma tabaca lá e você já se apaixona. O cara daí também não entende.
Mulher, só dá uma tabaca pra lá. Luiz Campos curtiu a live. Eita, e agora pra me correr nesse aberto aqui, mano? O cara com duas car lá. E aí, o que que nós faz da vida? O cara tá com duas car aí, mano. E duas lapadas ele me mata. Ele peitei, morri. Não atirou não, ó. Ó, oh, ai, tá lá pro fundo, por isso ele não me atirou. Ah, mas tá suave, mano. Valeu, Sandro, obrigado por estar aqui mais fazendo Notify, mano. Seja bem-vindo. Não. É verdade, sim. Tô ligado. É mais um meio nem sair. Caraca, eu não acho uma Bart, velho. Eu jogar de Bart também, velho. Olha lá. Olha o cara paradinho ali, tropa, ó. Ah, ele saiu de lugar, ó. Ih, bicho miserável. Ele ficou paradinho ali pra me dar na pinha dele. A outra tá lá no fundão, pulando lá, ó. Olha lá. Não. Eles estão trocando tiro ali. O que é aquela arma ali? Não se esquenta, não. Quero não. Juan Alves, Juan curtiu a live. Já viu, Juan? Olha lá. Matou o cara no T40, velho. Jefferson Silva seguiu a página. Pô, mas que lugarzinho de arma, velho. Todo caraca, tem que ter lá, velho. Ô Dima, mano, quer dizer. Instagram. Não, tá fixado aí, mano. Não coloquei o exclamação Instagram. Não coloquei ainda. Erico Oliveira curtiu a live. Só tem que marcar um tá aquele cara que matou o outro lá, mano. Ah, ele tentou atirar em mim, ó. Ou ele tá trocando com o outro? Sabe Eliezer, sabe Eric. Tamo junto, é nóis. Obrigado pelo like. Mas você vai todo dia, ô Mirelli? Todo dia? Eliezer Júnior curtiu a live. Todo dia você vai? Trapinha, quem não deixou o like, mano? Aperta pra deixar o like aí. Vai pra lá, Pernilão. Vai pra cada outro da Mirelli. PTR Ruiva curtiu a live. Ribeiro curtiu a live. E aí, Ruiva? Não tá saindo áudio? Eita, fiquei mutei, velho. Desculpa aí, mano. Rapaziada, quando acontecer alguma coisa assim, mano, você explica, tá ligado?
aí, clipa pra nós. Roger Batista seguiu a página. Clipa. Tem que ser rápido pra clipar, mano. Riquelme Silva curtiu a live. Aí você não quer mais nada, hein, jogador. Aquele jogador que tá lá em cima lá. E aí, jogador? Cadê tu? E aí, Ruiva? Cadê a Ruiva pra jogar com nós? Riquelme Silva curtiu a live. Salve, Riquelme. Salve, Teresa Nai. Salve, Fernando. Obrigado pelo like, hein? Manda código. Fernando Oliveira curtiu a live. Código, meu irmão, você quer? Esse cara correu? Lionel Smith curtiu a live. Ai, velho do céu. Morreu. O cara tava só esperando, mano. Sandro Pereira Santos SKBR curtiu a live. Bora, Hugo, eu tô na gringa, mano, bora. Caraca, velho, o cara pegou no fundo, mano. Perico Oliveira curtiu a live. Meu Deus, que graça tem jogar desse jeito, se escondendo, que nem o cara ficou ali, mano. Ô, Matheus, tem que seguir Elison a página, Ribeiro, mano. Curtiu a página, deixar live. O like, compartilhar, mano. Tem que fazer tudo isso aí. Pra poder jogar, mano. E eu tô na gringa, não tô no BR. Mota Mauro curtiu a live. Tô na gringa, Rui. Eu tô tentando pegar a métrica aqui agora. Rapaziada, quando dá uma clipadinha pra nós, mano. Luiz Campos curtiu a live. Clipa pra nós. Exclamação clip, mano. Ele dá pra me pegar e colocar lá no TikTok, tá ligado? Rafael Silver curtiu a live. Valeu, Rafael. Chave Davi, ó. Faz que nem a rapaziada que tá deixando o like, ó. Cauã Moreno curtiu a live. Então, tchau, Matheus. Vai procurar outra live, mano. Se você não tem educação, mano, vai falar pra sua mãe te dar educação. Toma, ganhou o seu. Mikael Santos curtiu a live. Você pode falar pra Battle você, Royale, lá, el estilo de la batalla. Acho que não é ban, mano. Davi Smith curtiu a live. Tá vendo palavrão, fala palavrão aqui na minha live, não, mano. Tá agora, rapaz. Com 2 horas da manhã, o cara mandando todo mundo pra aquele lugar. PTR Ruiva curtiu a live. Não, essas horas, 2 e pouco da manhã, o cara vem na minha live pra mandar o tomate. Gerson Barbosa curtiu a live. Tá bobando a hora, filho. Eu nem falo nada, velho. Rafael Oliveira curtiu a live. O cara falou uma coisa que eu já nem discuto com o cara, filho. Entendeu? Já dobando e já é. Nem discutir com o cara pior. Curtiu a live. Outra live, é outra live, mano. Eu abro 2 lives. Eu tento abrir 2 lives, né? Eita, aqui eu já morri. Porque como tá sendo monetizada... Matheus Santos Fraga curtiu a live. Juan PNH curtiu a live. Caraca, que era... Vanduzelli curtiu a live. Juan Alves Juan curtiu a live. Raissa Souza curtiu a live. Evelyn Ferreira curtiu a live. Mas eu morro pro cara, viu? Diana Silva curtiu a live. Poxa, tá, voltou tudo o bagulho. Dani Araújo curtiu a live. Ai!
Amendoim! Gonçalves Alisson curtiu a live. Thiago Los Anjos curtiu a live. Artesanais Adesivos Miri Santos curtiu a live. Ah, que mentira, eu fui estourar ele, mano. Bruna Moraes curtiu a live. É nóis, tamo junto, esquenta não, mano. Se eu mandar lá, eu puder mandar, eu mando lá. Caraca, estourar a cabeça dele, mano. Salve, Lucas. Maicon Martins curtiu a live. Ele que aparece na sua live. É, mano, o cara aparece na minha live pra mandar eu tomar naquele lugar. Você acredita, mano? Gabriel Marques curtiu a live. Ai, meu pai amado. Cadê a Ruiva pra jogar com nós? Eliezer Júnior curtiu a live. Tamo junto, Jadinho. Que eu puder ajudar, ajudo, mano. Não é aquele público grande, mas é de coração, tá ligado? Se Deus quiser, não. Mira Licorne curtiu a live. Bugou tudo, ó. Tá botando tudo de novo. Os alerta. Caio Henrique curtiu a live. Então nível 5, nossa, se não também, velho. Ah, deixa quieto então, Ruiva. Você prefere ficar lá com sua line lá? O Edu Malvadinho PJL curtiu a live. Vinícius Santos curtiu a live. Jadson curtiu a live. Mano, eu nem tava do lado do barril, tava do lado do caixote, mano. Tá ligado? Tava do lado do caixote. Jadson curtiu a live. Battle Royale, el estilo de la batalla. Luiz Araújo seguiu a página. Davi Gerson, e aí, Jonathan? Level 8. Aí, ô Ruiva, o Ariane tá ligado, curtiu a live. Já tá level 8, mano. É nada, o Jardim, esquenta não, mano. Não fica disso não. Luiz Araújo curtiu a live. Se não puder ajudar, nós ajudamos, velho. Tá ligado? Tô ligado como é que é, tá ligado? O cara que começa de lá de baixo lá. Luísa de Souza curtiu a live. Melhor você começar de baixo sem ninguém do que se começar lá em cima atropelando o grupo, tá ligado? Lucas Santos seguiu a página. Melhor você conquistar seu público, nem que seja pouco, do que conquistar só pessoas interessadas. Lucas Santos curtiu a live. Só pra desejar o mal, mas quem faz live pra desejar isso, tá ligado? O plano era azul, né? Não era aqui. Veni Gonçalves curtiu a live. Ô Ruiva, manda seu ID que eu vou jogar a clássica com você lá. Olha como esse é um cara gente boa, tá vendo? Edson Amaraldinho curtiu a live. Vou jogar uma clássica com você pra ajudar você a subir na vida hoje, tá vendo? Esse é outro cara. Tava nem aí pra você, entendeu? Jonathan Silva curtiu a live. Ô, mas que área azul, velho. Nossa, eu tô na herdeira hoje, falar pra você, velho. Salve, Charles. Carlos André curtiu a live. Mano, pior qualquer coisinha já fica assim, velho. Se alguém acertar, vou contar uma piadinha. Se alguém acertar essa piadinha, é um gênio miserável. Puta, esqueci a piada. Nada a ver, né? O que eu ia falar, mano, da piada? Essa eu vou puxar Bart, mano. Tô nem aí, eu saí com o Jardim. Vou puxar Bart e já vou nem atirar, já vou morrer. Já que o Jardim jogou com nós aqui, ó. Puxou duas caras e já morreu. Não deu nenhum tiro pra cara. Fui lá, peguei a cara dele e deu buia. A Rocha, quero ver o buia. Tem que não jogar com nós não, que você vai ver, filho. Só dorme, meu irmão. Acho que eu acostumei a jogar com alguém, tá ligado, mano? Aí quando eu jogo solo, eu acho estranho, tá ligado?
Porque desde quando eu faço live, sempre joguei com seguidores, mano. Desde quando eu fiz live, mano. Aí quando eu jogo um solo, eu fico, acho estranho, tá ligado? Sei lá. Acostumado a jogar com a rapaziada já. Tá certo, mano. Jonathan Gabriel seguiu a página. Tá certo, mano. Tá aparecendo a, pra vocês aí a propaganda, mano? Tá aí agora aparecendo a propaganda? Fala pra nós se tá aparecendo a propaganda que vocês estão vendo lá. Já. E pra mim não aparece não. Valeu, Jonathan Gabriel, obrigado por estar aqui com o Jonathan Fire, seja bem-vindo, sabe, Marcelo Brian, Santos curtiu sabe, a live. Carlos. Não. Acho que tem que, pra quem é novo, tem que esperar um pouquinho, que logo aparece. Brian Lucas curtiu a live. Entendeu? Pra quem é novo, tem que esperar um pouquinho, tem que ficar um pouquinho na live para a propaganda aparecer, entendeu? Tem mais coisa pra configurar no painel. De alguém que manja, tá ligado? Parece até uma pegadinha, mano, um monte de loot junto assim. Não tá aparecendo? Logo aparece, mano. Já tem que botar três. Alguém tem na gringa aí, mano? Fala pra nós se alguém tem conta na gringa. Aí, tem um cara aqui. Eita, clipa, tem que clipar, mano, clipa, pelo amor de Deus, isso aí, velho, clipa. O seu tá, ô Mirelle? Ah, tô ligado. Essa propagandinha, você sabe, né, Mirelle, é dinheiro pra nós, né? Graças a Deus eu consegui monetização pra página, entendeu? Graças a Deus a minha página agora ela é monetizada. Facebook resolveu monetizar a página, cara. Opa, bala de Alp. A barriquinha. Ai, que merda. Jean Silva seguiu a página. Ai, silenciador. Vou jogar de silenciador. Ai, gente. Puxa. Ninguém clipou isso aí, meu. Nossa, isso é um monte de vaca, hein, velho. Jean Silva curtiu a live. Vocês estão fazendo o que na live, então? Já tá olhando o que aí, mano? Clipa aí, velho. Ai, que nojo. Duas clipadinhas eu já perdi aí, ó. Duas clipadinhas. O meu tá. É, mano. Deixa eu ver, ó. Deixa eu ver quantos centavos já tem aqui, ó. Deixa eu ver. Ó, 2 centavos já, hein, mano. Me respeita. 2 centavos, entendeu? Ó. Consegue ver aí, ó? 2 centavos? Ali, ó. O... Do lado direito, de ser o último, do lado direito. Tá vendo? Ali é a monetização, entendeu? Quanto mais tempo você ficar na live, eu ganho. Entendeu? Ali, ó, 2 centavos. Então, tipo, você vai ficando ali, vai subindo, ele vai subindo, entendeu? Ó, tropinha, bora bater 100 likes aí, ó. Tá vendo ali, ó? Anúncio de stream ali, ó. 0,02. 2 centavos eu tenho. Agora a página do pai é monetizada. Vai. Vou jogar de duas partes, velho. Segura. Me solta, que eu tô no nojo. Me solta, eu falei me solta. Que a live abriu agora, né? Tem o quê? 45 minutinhos? Tá de boa, essa lagoa. Vocês sabem o que é reclamação clipe, mano, rapaziada? Alguém sabe? E ninguém clipou pra mim nenhum aí, mano. Dei 2 capas bonitas ali, ninguém clipou, mano, pra mim. Vocês são todo mundo de vaca. Tomara que os dedos de vocês caem. Pra quem, ainda mais pra quem vai na tabacaria. Tomara que os dedos caia. Você nunca mais pegar no tabaco. Não, brincadeira, gente. Brincadeira, hein. Não leva pro coração não, hein. Tô brincando, olha. E não vai sair da live de raiva, né, velho. Não vai sair da live de raiva, né, mano.
Verdade, eu nem arrumei, mano. Deixa eu ver que tá. Ah, tá errado. Tá vendo? Não arrumei. Tem que arrumar o macrozinho. Aí, tá vendo a propaganda? Isso aqui que é a propaganda que eu falo pra vocês, ó. Tá vendo embaixo aqui, ó? Aqui assim, ó. Tá vendo? Isso aqui que é a propaganda, ó. Pra mim tá aparecendo também, ó. Tá vendo, ó? Em vez de quando ele aparece... Isso, nossa, deixa eu... Fiz esse bagulho aqui no meu dedo aqui. Calma aí, tropa. Aqui, ó. Tá vendo, ó? Um dia, se dois quiser, vou ter um webcam boa. Esse aqui que é propaganda. Esse daí que tá gerando a receita pra nós. Então, você tem que ficar aí, ó. Ele apareceu pra cima, mano. Você deixa. Você não deixa ele sumir por ele mesmo. Você vai estar dando dinheiro pro pai. Que agressivo, que nada, mano. Cadê o Jonathan? Tá aí, mano, pra ir com nós? Vou ter que parar num lugar pra me arrumar um macrozinho aqui, velho. Não arrumei ele, velho. Ô, Thalita, mas você, Thalita, ó, a Thalita tá mal de mim por aí, velho. Ô, Mirelle, mas seus pais deixam você ir pra tabacaria, mano? Já é de menor, né? Eu não tenho nada a ver, velho. Tem nada a ver. Elias Murilo curtiu a live. Rapaz, o cara me deu muito peito, tropa. Doutor senhor! Alguém me ajuda! Para aí agora pra soltar aqui, campeão. Ah, velho, devia ter atacado no gelinho. Deixa eu arrumar meu macro aqui, velho, tá bosta. Tem macro, velho. Hoje eu tô nojo jogando, hein. É doido. Deixa eu arrumar meu macro aqui, velho. Juan Hortêncio curtiu a live. Tararara. Tá, meu Juan, deixa eu arrumar meu macro. Nananana. Eu quero arrumar um macro, velho. Aqui, mano. Aqui. Cara, mó botequinho, velho. É, aqui tá certo. Aqui. Aqui. Pronto, pronto, agora tá zero. Mas mesmo assim, velho. Tô ruimzinho pra jogar, hein. Agora não é massa os botecos, fique vendo. Agora não é banar massa os botecos da Garena. Fique vendo. Ai, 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 tabacaria, meu nome é tabacaria.
Nayane Rezende curtiu a live. Battle Royale, el estilo de la batalla. Ó, tô vendo meu vídeo lá no TikTok. Alguém me segue no TikTok? Segue lá, mano. Jefferson Balbino curtiu a live. Pablo Bede enviou 25 estrelas. Eita, valeu Pablo, mano. Deus te abençoe pelas estrelas, meu querido. Forte abraço pra você, mano. Deus te abençoe. Jefferson Balbino compartilhou a live. Você tá me ajudando. Pode ter certeza que Deus vai te retribuir dobro essa força aí, meu amigo. Salve Jefferson, obrigado pelo like aí. Deus abençoe pelas estrelas, mano. Pega, mano, ligeiro. Felipe Silva curtiu a live. Mano, era duas kills garantida. Ah! Era duas kills garantidas, velho. Sem choro, tá ligado? Caio Costa curtiu a live. Ah, mano. Caraca, velho. Era duas kills, tropa. Vamos pegar essa baixa que eu quero ver se o meu macro ficou certo. Mano, agora não vai matar, velho. Não é desculpa, não. Se não tinha armado o macro, mano, naquela hora lá. Ah, o cara já tá de car, mano. Valeu, Pablo. Tamo junto. Obrigado. Salve, Felipe, pelo like. Salve, Matheus. Salve, Gerson. Obrigado pelo compartilhamento. Tropa, puder compartilhar pra ajudar nós, Matheus Silva curtiu a live. Compartilha aí pra poder ajudar nós, se puder, mano. A livezinha. Dá aquela forcinha pra nós. Compartilhar no YouTube, se tiver de free, faz aí, ó. Mano, não vai vir nada nesse totem aqui. Ah, vem em cima também, mano. Melhor que nada. Não tem colete, mano. O cara já tá de cara. Tá fudido. Julian da Sorriso curtiu a live. Obrigado, Julian. Obrigado pelo like. Ai, achei a marvada. A marvada finha que me atrapalha. Eu entro na dilha, ali meu bico, ali meu bico, ali meu bico. Quem não gostou, daqui o Ferreira curtiu a live. Pega na minha pistola. O pai tá bom. Tranquilinho, pegar na minha pitomba. Pega gelo, tudo mais. Tem gelo aí, ó. Pego. É, segue. Ah, vem, vamos. Ai, tem cara aqui. O cara, ele só não me matou, mano, porque ele caiu no gelo que eu tranquei. Entendeu? Por isso ele não me matou. Hã?
Beto Boane curtiu a live. Ai, bicho. Toma pra você. Reporta agora aí, bobão. Reporta aí. Davi Beto, Sargel. Reporta lá, bobão. Bom pra outro cara, mas não morro pra você, mano. O cara de codorna. Poxa, existe um cara? Isso aqui é clássico, a gente é, mano. É ranqueada, velho. Só tem 21 cara. Tropinha, se tiver estrelinha pra mandar pra nós, tropa, manda estrelinha pra nós aí. Então bora, ajuda nós a bater essa metinha de estrela aí. Vamos pegar esse apoio do parceiro do Face. Talisson SCCP curtiu a live. Tá na gringa? Eu tô na gringa, o Jefferson. Yes, yes. Gringa, gringa. Mano, esquece de jogar no BR, mano. BR tá uma bosta pra jogar no BR. Pra quem é mobile, tá filé. Tem gente da pega hack, tá ligado? Pega hack, pega cara usando Reddit, usando iFood. Usando programinha pra dar capa. E os caras se acham bons, então. O BR é uma figura, tá acabando com o jogo, mano. Por que é só o BR? Por que é só no servidor do Brasil que tá tudo zoado, tá ligado? A Garena ferrou. Porque é o próprio BR que tá acabando com o jogo lá, mano. E poucas moedas, acho que eu vou lá, mano. Vou pegar, ver se eu pego um coletinho. Pego... mochila. E um pouquinho de reparador, porque esse cara daqui dá muito peito, tá ligado? Vamos ver se tá certo agora o macrozinho. Ah, agora tá certo. Agora o pai arrumou. Tá vendo? Dá pra tá desse jeito aquela horinha lá. Tu tem passos? Eu escutei passos? Ai, eu escutei passos. O cara. Ai, ai. Onde ele tá? Tem outro, tem uma visita. Eu não sei onde ele tá. Mas ele tá de car também. Ele tá de AWP. Eu só tenho que pegar a visão dele, tá ligado? Saber onde ele tá, mano. Olha o top aqui. Eu não sei de onde eu tiro dele, velho. Tá me deixando ele pegar o colete. Ele da Vitória seguiu a página. GE Alves curtiu a live. Cadê esse cara, tropa? Cadê ele, mano? Salve Yasmin, salve G, salve Thiago. GE Alves curtiu a live. Ah, apareceu, tropa, ó. Olha ali, ó. Olha, esse cara que me rajou, tá ligado? Foi ele, mano. Ele que me rajou, sem vergonha. Olha lá, tá vendo? Tá de alta. Bala pra mim. Yasmin curtiu a live. Ele falou assim, ah, vou levar a bala pra você aí. Eu falei, não, pode trazer, mano. Tá ligado? Porque nós... amizade que prevalece, tá ligado? Traz bala aí que tô precisando. Yasmin curtiu a live. Valeu, Yasmin. Obrigadão por deixar o like. Obrigado por seguir a página. Tropinha, se puder compartilhar pra nós a live, mano, compartilha com nós. Olha o cara lá. Oxi! Que peixe é isso aí, doido? O cara depois de 2 anos soltou gelo? O cara depois de 2 anos solta o gelo? Ah!
Tá errado, velho. Tá errado isso aí, velho. 2000 anos depois. Nunca de carro aqui, velho. O cara não dá voltar nem. Não é doido voltar? Menino é doido. Salve, Beatriz! Opa! Obrigado pelo like, Beatriz. Seja bem-vindo à live. Como que você tá, bebê? Fala comigo, bebê. E aí, tudo jóia? Como que você tá? Fala comigo. Thiago Soares curtiu a live. Valeu, Thiago. Thales Silva curtiu a live. Obrigado, Thales. Vou pegar um morro, trocar um morro é melhor. Que tem a visão, tá ligado? E a visão tanto corta aqui, eu conto aqui embaixo, mano. Beatriz Alves curtiu a live. Valeu, Beatriz. Obrigado pelo like. Tô bem. Tô bem, graças a Deus. Melhor agora com a sua presença, pelo seu like. Por você estar na minha live. Vendo eu morrer. Que nem um botequinho da Garena. Obrigado pela sua presença, seja bem-vindo. E aquele cara dando um rolezinho de carro? Aquele maluco ali. Vai me ruxar? Ficou rodando, caçando eu. E o botequinho, você viu o botequinho rodando pra me procurando? Não, filho, não é assim também, velho. Pede licença pra vir pra cá, se eu posso entrar na área junto, soltar um kit. Aí eu falar, pode vir. Lógico, uma live cena. Eita! Não puxa saco não, hein? Puxa saco não, aí ó. Vou pegar safe, né, rapaziada? Tem 9 carinha viva ainda. Matamos 7 killzinha. Pela movimentação. Opa, lootzinho ali na guarita. Já vai ter cara ali. Eu vou fingir que não vi ninguém ali, né? Se o cara me rajar, eu troco com ele. Mas acho que não vai estar ali não, viu? É, eu acho que eu vou pegar esse morro aqui, ó. Tá ligado? Acho que no cara não tem ninguém na guarita não, senão ele já tinha me rajado. Entendeu? E aí, Vugo, obrigado pelo like, Vugo. Seja bem-vindo. Tropa, não esquece de compartilhar a livezinha pra nós, tá? De gentileza. Se quiser compartilhar, se tiver 10 estrelinhas pra mandar pra nós, já manda também, mano. Estamos tentando ser parceiro do Face. A gente precisa atingir essa meta que tá aí, ó. Se a gente bater essa metinha verde que tá aí, ó, a gente consegue se tornar parceiro no Facebook. Vamos marcar um pouquinho aqui, né? Ver se tem algum cara correndo aqui. Entendeu? De push. Opa, você quer um cara ali, mas não é. Você quer um cara ali, ó. Vamos dar loot. Ó, tem 8 caras. Nós já estamos safezinha, Black Kid Melk. Quem tá gostando da live, pega na minha pitomba. Eita, todo mundo vai querer pegar na pitomba, velho. Fala a verdade, pegou, né? Um cara lá, me puxa. Opa, 8 killzinha. Insanamente do cara do Birofei, do Birofai.
Quem não gostou, pega. Eita, a casa ali tá Mac, tem Gmail, que tem Gmail, tem Gmail, sim. A ZL tá sempre da cidade. Leonira curtiu a live. É nós, tamo junto, mano. Eu tô narrando pra vocês aqui que eu tô fazendo, porque eu tô pra ver se eu entro na BDSFF lá, entendeu? Eu tô narrando aqui que talvez possa ser o comentário instalado da LBS, depois eu vou narrar lá, entendeu? Aí então já tô treinando aqui que daí tu fica narrando lá. Se vocês não verem aquela diferença que foi feita lá, deve ter passado do que daí não deu certo aquela vez lá. Já fiquei sabendo que tinha fulano, que tinha fulano, que tá falando mal de mim lá. E aí, o que que nós faz, tropa? Como eu tô de car, mano, eu tenho que pegar a distância dele, vocês estão ligados, né? Car, você tem que pegar a distância, né, mano? Ele amou uma granada ali, eu tenho a granada. Não tem. Cadê esse cara que jogou a granada aqui? Vocês estão ligados, né? Que o cara jogou uma granada ali, né? Será que ele pegou drop? Eu tô muito aberto, né, mano? Os caras vão tudo rasgar meu gelo. Mataram ele já, não já? Sai, jacaré! Vai pra lá! Então você é a mulher peito, então! Então você é a mulher peito, então! Você é doido, é? Só aprendi a jogar, mano! Deixou quase sem ar, pô! Pode isso. Caio, curtiu a live. Vamos aí, tropinha. Hoje tem mais pra nós. Gostou? Deixa o like. Compartilha, tamo junto, é nóis. Meu povo, só bora, deixa meu like. Oxi. Rapaziada, segue lá no Instagram lá, ó. Segue lá também no TikTok, mano. Eu posto os vídeos. Léo Ribeiro curtiu a live. Umas clipadinhas eu posto lá também. Então puder seguir nós lá pra dar moralzinha. Segue nós lá, mano. No Instagram, no TikTok. Tanana. Romulo Oliveira curtiu a live. Salve, Romulo. Salve, Léo. Obrigado, Léo. Salve, Cauê. Deixa eu adicionar um brother aqui, mano. Romulo Oliveira seguiu a página. Valeu, Romulo. Obrigado por seguir a página, mano. Seja bem-vindo aí. Oliveira Jacinto seguiu a página. Obrigado por seguir a página aí, meu jovem. A menina me deu dois peitos ali, mano. A menina já ruxou que nem doido. Pei, pei. Marcos Vinícius seguiu a página. Já sinto, ô louco, Oliveira. Você já sente esse bagulho aí, mano? Coisa feia, né? Essas horas da manhã. Quase 3 horas da manhã você já sente. Oliveira Jacinto curtiu a live. Olha as ideias dos caras aí, ô. Ô, Mirelli, olha as ideias do cara, ele sente aí, ó. Essa hora do... Carlita. Sai daí, Carlita, depois eu jogo com você, mano. Só que eu te amassei na ranqueada, você quer vir se juntar agora? Carlita, eu acho que é aquela menina que eu matei lá em posto lá, quer ver? Ela mesma, ó.
Michel Fernandes enviou 45 estrelas. Biano consegue resolver. Manu, baixei um programa que vi um gringo falando. Agora ficou top calango sem asa. Valeu, aí sim, mano. Ainda bem que você arrumou, mano. Valeu pelas estrelas. Deus abençoe, Michel mano. Fernandes curtiu a live. Agora é só amassar, campeão. Kelvin JNKRJ curtiu a live. Tananananananã, codiguinho tá na tela. Valeu, bicho, obrigado pelo like, sabe, Kelvin. Tananana. E aí, Biano? Fala aí. Tá aí, mano. Outra conta pra dar. Se der BO, não joga aqui mais, não, doido. Tá maluco. Acho que é algum cara que nós jogou, mano. Com certeza, pô, porque só ranqueada que não tava indo, pô. É, mais estranho que minha conta vai, né, mano? Só rejeitou a minha patente, só, mano. Eu tentei entrar CS, ranqueado CS e foi, pô, mas ranqueado não foi de jeito nenhum. Então, deve ser decidido aí, mano. Cadê? A Ruivinha não aceitou, mano. Tá doido, é nóis, mano. Quem não puder tentar, eu tentei, mano. Só que, né, não sabe. Pra mim era o que eu te falei, entendeu? Mas graças a Deus se arrumou, mano. Agora é só voltar com o bagulho. Eu postei um videozinho lá no TikTok, lá, eu carregando o Lucas. Carregando o Lucas. É, o botecão do Lucas lá. Caraca, começou agora, velho. Bem na hora que arrumar aqui, ó. Falado aqui, mano. Carregando o Lucas lá, botecão da garanha no Lucas. 13 kills. Carregando o Lucas, ensinamento insano no canal. Moreno Santos curtiu a live. Valeu, Moreno, tamo junto, é nóis. Obrigado pelo like. Fica aqui, ó, se não vai fugir a arma, né, que nós jogamos. Aqui, ó. Ensinamento insano. Ah, doido, mano. É. Ágil, velho. É nóis, caralho. Battle Royale. Será que tem programinha? Da batalha. Ah, eu acho que tá de programinha, velho. Acredito, será, já mano? Já comprou alguma coisinha na lojinha, aquele desconto lá já? Já, pô, comprei a calça rosa. O cara cria uma conta, o cara ganha 60 de desconto, pô. Louco, mano. Não. Poxa, tem um Du, mas tá muito alto, mano. Tá muito alto, muito alto, muito alto ele. Pega a arma e marca ele já. Ah não, velho. Eu quero uma mais AR, velho. Agora lascou. O cara tá te rajando aí, é? Não, Vladimir tá... Ferreira curtiu a live. Ele tá doidão das ideias. Tá os dois juntos no mesmo lugar. Ah, não, velho. Tem que arrumar aqui, velho. Tô aqui, tô aqui comigo. Calma aí, calma aí. Deixa eu ver, arrumei, troquei o bagulho aqui. Agora tá certo. Poxa, tinha uma kill aqui, mano. É dois aqui, mano, é dois. Então o carinha deixou um aqui, ó. Eu ia papar aqui do cara. Eles estão em cima, cuidado. A menininha correu lá pro outro lado, tá, mano? Costa nossa. Aqui só tem um carinha solo, dá pra pegar esse aqui solo, ó. Vem.
não falei que quer subir comigo, pai. Meu Deus do céu, Isadora, sobe junto, Bernardino, mano, curtiu a live. Ele vai tomar da casa, Se sobe, eu não morria, mano. Eu tô na gringa, mano, Isadora, não tô no BR. Agora a menininha parceira dele chegou aí agora, debaixo de você, mano. Vai salvar na maquininha já, mano. Vai cair junto com você. É doido, mano. Era pra você subir junto, mano. Tava de... Não tinha acabado a bala de... da Balbal, mano. Tive que puxar esse cara. Olha lá, vai. Subir lá em cima, lá. E lá. Tu acabou de deitar o cara e ele já tá caiu aí, já. Elaine Cristina Ribeiro de Oliveira curtiu a live. Sabe, Elaine? Eu tô na gringa, Isadora. Não tô no BR, não. A moeda aí, ó. Atrás de você. Aí, tem área azul aqui não, é, mano? Loja aqui não, é? Lá na última matou o cara, mano. Por isso eu falei pra você que a menina tava embaixo salvando o cara já. Eu dei a calma pra você, mano. Falei, a menina acabou de salvar o cara embaixo de você. A outro chegando aí, outro doido, ó. Aí, ó. Ah, eu tava caçando a porra dessa loja, doido. Eu falei pra você, mano. A menina tá embaixo e você salvando o parceiro. Dei a calça pro cara 3 vezes, 5 vezes, mano. O cara saiu da lojinha e morreu. Poxa, o cara tá... O Donatão, eu acho que tá doidão, velho. Tananananã. Dê a calma pro cara, trocentas vezes, ó. O cara tá embaixo de você, a menininha tá embaixo de você salvando o parceiro. Ele nem tchum. Caiu da maquininha e morreu. Caraca, o carinha joga meio esse carinha aqui, ó. Nossa senhora. Ah, eu vou esperar ninguém não, pai. Vou jogar solo. Ah, vou esperar ninguém não, velho. Tô chamando o cara, não quer entrar, mano. Aqui Dan Latifa Zizan seguiu a página. Daniel Felipe curtiu a live. Maldade. Você viu? Não sei, mano. Acho que sei lá, mano, o que aconteceu. Ele viajou, tá viajando, jogando e viajando. Porque eu falei pra ele, a menina tá embaixo de você. Primeiro eu falei, vamos puxar junto, só tem um cara aqui. Ele não subiu, ficou lá embaixo. Subiu, matou o cara, lutou. Eu falei, a menina tá embaixo de você, salvando o parceiro na maquininha. Ele deu a volta lá pro fundão, eu tô procurando a maquininha. E a maquininha embaixo dele. E morreu. E eu falando pra ele, falei, ó. A menina tá embaixo de você, salvando o parceiro. Ele nem... Deu nem bola. Na verdade, quando eu chamei ele pra buscar, ele nem deu bola. Aí eu tô chamando o cara pra se juntar. O cara não quer se juntar. Eu não vou ficar persistindo, não, velho. Battle Royale. El estilo de la batalla. Chamando o cara ali, o cara não quer. Eu jogo solo, mano. Não tem problema, não. Jogando fora, tava ganhando ponto mesmo. Tá de boa. Luiz Fernando curtiu a live. Valeu, Luiz Fernando. Eu tinha quem curtiu a live. Já acabou? Eu falo, né, mano? Olha o tamanho do molequinho que vem na live, mano. 3 horas da manhã, um molequinho vindo lá na live e o outro, velho. Vai dormir, pai. Anderson hora... Santos curtiu a live. Tá na hora de você dormir, velho. Esse Gerson aí, ó. O moleque não tem nem pelo no saco, mano. 3 horas da manhã vindo na live dos outros xingar os outros, mano. Pô, sai fora, mano. Vai dormir, velho. Vai lavar a bunda que você tá toda suja, velho. Ficar vindo aqui na live xingar os outros, mano. Você não gostou da minha live, campeão? Só pra você sair da live, mano.
É simples, essa live você vai dormir, mano. Senão você vai mijar na cama. Agora vem aqui querer xingar o jogo, tá troco de nada. Vai caçar o que fazer, mano. Das horas, mano. 3 horas da manhã, o moleque vindo xingar os outros na live. Mas falta live, mano. Ainda não sabe nem escrever, mano. Isso que é o pior, velho. Não sabe nem escrever, mano. Ah, mano, só falei a verdade só, Jonathan. Só falei a verdade, velho. Ruxa não, eu chamei você, mano. Falei, vamos ruxar, só tem um cara aqui, mano. Entendeu? Se eu cair, você derrubava o cara e me levantava, mano. Eu falei pra você, mano. Ainda eu falei pra você, ó. A menininha tá embaixo e você salvando o cara que você matou. Você nem deu bola, mano. Não é que é afobado, eu te dei a calma, mano. Entendeu? Eu fui lá, eu te chamei, não fui sozinho. Agora você fica vindo aqui no meu WhatsApp aqui e fala merda pra mim no meu WhatsApp, velho. Eu sou realista, mano. Esse é meu jeitão, falo mesmo. Entendeu? Não rushei ninguém sozinho não, mano. Eu te chamei. Vamos, que tem um cara sozinho aqui, mano. Entendeu? Não é questão de você fazer perder ponto não, mano. Eu sei que você tá cal, mas tava vivo na partida até agora lá. Entendeu? Passei a cal pra você, mano. Sua menininha tá embaixo de você salvando o parceiro. Você nem deu bola, mano. Rodou e procurando a maquininha lá. Eu já tinha falado pra você que a menina tá embaixo de você, salvando o parceiro. Esse é meu jeitão, mano. Se você não quiser mais colar na live, meu irmão, não pode fazer nada por você, não, mano. Entendeu? Já foi o tempo já, tá ligado? Porque eu ficava adulando. Ah, não, me desculpa aí. Mano, já foi, velho. Entendeu? Se você acha que você tá na sua razão, que você tá no seu direito, mano, tá suave. Eu não vou adular ninguém não, pai. Eu dei a pau pra você, mano. Eu não tô errado. Eu falei, vamos rushar que tem só uma menina aqui. Tem só um cara sozinho aqui. Eu quis seguir a cal. Agora você fala que eu fui rushar e me afobei. Então tá, né, pai? Cada um tem sua opinião, né? Esse é meu jeitão, mano. Se você não quiser mais colar na live, não quiser mais jogar, mano, tá suave. Eu respeito a sua decisão, mano. Eu não vou correr atrás de ninguém, não, mano. Fechou? Perco um, mas ganho 10, ganho 20, mano, só garanto que sim. Tô falando isso aí porque eu tô ligado que você tá na live, mano. Nivea Oliveira curtiu a live. Entendeu? Não, pô, o cara fala que eu fui rushar, que eu me afobei e fui rushar. Ele que eu dei a call pra ele, mano. E tava na live aqui, eu vou falando. Pode ter certeza, quem tiver na live escutou falando. Ó, vamos ruxar, só tem um carinha aqui, ó. Já chamei ele, porque se eu cair, se ele tivesse junto, ele derrubava o cara. André Rodrigues curtiu a live. É diferente, mano, eu ruxar só assim, entendeu? Agora o cara vem no meu ato, falar dinheiro pra mim no meu ato. Tá de boa, mano. Não vou adular ninguém não, pai. Já falei já, mano. Pode ser quem for, mano. Já foi o tempo já, mano. Tananananananã. Olha o cara aqui. Não.
Opa, moeda aqui, deixa eu pegar essa moeda. Olha, eu nem ia voltar aqui, velho, só voltei por causa da moeda. Eu nem ia achar essa cara aqui, mano. Olha outra cara aqui, agora parece que tá doidado. Felipe Oliveira NKRJ curtiu a live. Ó, poste curtiu a live. Fala tu, Mirelle, fala tu. Janisson Silva curtiu a live. Nicole Silva curtiu a live. Valeu, Nicole, obrigado pelo like. Fala tu, Mirelle. Naldo Faba curtiu a live. Qual que é a fita? Que tô tomando com mina, velho? Tô com 4 mina aqui, velho. Você quer parar se alguém vai ali naquele cômodo ali? Vou ali, vai se lascar com a tua mina ali. Gerson, acho que tá falando comigo, mano. Você é louco? Não fiz nada, Caplu. Olha, eu não fiz nada, mano. O cara tá xingando por quê? E aí, mano, vai ficar aí no gelate, você recebe. Ah, se matou com lança? Quase se mata com lança. Caraca. O cara tá com lança, ele quase se mata com lança, tropa. Ele tá de lança, tá ligado? O canhãozinho de... Não, tá canhãozinho de mão, ele tá de lança. Eu queria tacar ele ali, tacou no próprio gelo dele, mano. Olha ali dando a volta no gelo. Mas é ruim demais esses gringos, mano. O cara ia se matando por populância, velho. Que figura. Esses gringos aqui é uma figura, velho. Racha o bico esses gringos aqui, mano. O cara ia se matando pro próprio lance, olha lá, ele tava com um aqui embaixo, ó. Não dá safe não, tá? Ai, Maria, pega esse peito aqui, velho. Caio Genova Polachini curtiu a live. Ah, achei você. É outro. Tem um na casa aqui, não pode esquecer desse da casa aqui, mano. Eita, o cara já tá aqui, mano. Deixa eu ver, vamos lá. 7. 1, 2, 3, 4, 5. Tem mais 2 perdidos, mano. Pelo menos 3. Aí, ó. Acho mais um. Modo do cercado, tropa. Oh.
Filha da mãe, cadê você? Letícia Marçal seguiu a página. Ah, por que ele tá engajando tanto assim? Panelas Tramontinas. Eita! Aquele cara já era pra ter morrido faz tempo, mano. Aquele cara ali, na moral. Tá maluco, velho. E agora? Deixa eu ver aqui. Eita, que granada lá. Olha isso. Chuva de granada lá, tropa. Vamos ver o X1 ali dos cria. X1 das granadas, né, velho? Que tá mais pra granada. Vai fechar aqui no meio primeiro, hein, mano? Mano do céu. Não, não, não. Esse cara não é pra ele morrer, não. Esqueci de uma égua aí, velho. De Deus, velho. Ô, mini Uzi. Olha o cara segurando o dedo. Três vezes, na verdade, mano. Três vezes que era pra me matar ele, a arma engasgou, mano. Três vezes, mano. Não era pra ele morrer, mano, aquele cara ali. Era pra eu ter matado ele lá debaixo da ponte já, mano, aquele cara ali. Jackson Reis seguiu a página. Olha! Ih! Olha! Olha! Soy gringo! Hablas espanhol? Jackson Reis seguiu a página. Um pouquinho de espanhol. Pode puxar a clássica aqui. Jackson Reis seguiu a página. Boa noite, chave Daniel. Mano, aquele cara não era pra ele morrer, velho. Na moral, mano. Daniel Rodrigues curtiu a live. Não era pra aquele cara morrer, mano. Pô, três vezes eu dei um tiro, mano. Se eu desse mais um tiro nele, eu derrubava ele. No segundo tiro, a arma engasgava, mano. Três vezes, não era pra ele morrer. Jaime, mano. Souza curtiu a live. Fala tu, Daniel.
Você tá doido, mano. O cara me capou, mano. Tá louco. Battle Royale, el estilo de la batalla. Olá, Ruiva. Soy fan gringo, Ruiva. Habla de espanhol? Está muito bem, Tonto. Foi gringo? Não entendo o que me fala, não foi gringo. Chame Daniel. Habla de espanhol, Ruiva? Hablo. Tiene espanhol. Tiene germódio? Ai, ai, tá falando em língua? Ó, tem que matar esses caras aí, mano, ó. E não é boteco não, viu? É o cara com nós. Vai, fia. Vai, Ruiva. Você tá parado, você vai morrer. Oxi, por que ela não sobe? Ela tá parada. Ela tá parada lá. Morreu. Ai, caiu a internet dela. Internet de padaria. Internet, dá pra vir jogar clássica pra ajudar ela a subir. Ah, ela vai morrer, é porque o cara machou ela ainda ali. Jora, bora jogar BR depois? Ou nada? Tô fora de BR, pai. Esquece BR, mano, esquece. Morreu agora. Tô fora de jogar BR, meu irmão. Só hack, filho, tá louco? Tá passando raiva com hack, mano. Tá acabando com o jogo lá, não vou lá nada, viu? Pra quem é mobile, tá suave, mano. Pega a sala cheia ainda. Nós é emulador. Pega 32 views no máximo na partida, mano. E a pontuação vem tudo zoado. Então você pega hack? Esquece, mano. Ah, velho, vou até quitar, mano. O cara tá caindo, tá aí. É quitei, mano. Entrei pra ajudar ela, a mulher caiu a internet. Caiu a internet dela. Não dá não, Daniel, você tá doido, velho. Já falei pra rapaziada, mano, baixa no, na gringa, velho. Na gringa é mil vezes melhor do que no BR, mas... É, né? Mas cada um, velho. Quer continuar no BR, fica, mano. Pra nós ser emulador não compensa, mano. Que pena... Caiu a internet dela. Que pena, amor. Que pena... Na verdade, eu acho que alguém ligou pra ela, velho. Ah, vou continuar meu jogo aqui, velho. Vou querer ajudar os outros, que ferro, velho. Tô relogando. Vixe. Espera ela que ela tá relogando. Vou puxar o duco ela, mano. Se eu puxar aqui, pega hack. Tem conta pra dar? Eu perdi a minha, roubaram. Mano, só você cria uma, mano. Uma facinho, Daniel. Cria uma aí, mano. Já era. Aí só você não dá mole, mano. Os caras não te roubam, velho. Tá ligado? Só você não dá mole. Os caras não roubam você, mano. Se roubaram você foi porque você deu mole. Alguma coisa aconteceu, mano. Você foi querer trocar, você emprestou. Entendeu? Ou vendeu, achou que o cara ia te pagar. Deu mole, meu irmão. Esquece, pai. Esquece. Eliel Martins seguiu a página. Né, sabe Eliel? Ela tá relogando, mano. Vou relogar. Né? Na gringa pra não jogar. Mano, mas não tenho conta na gringa, só tenho essa, mano. Então, não, porque ele falou assim, o Mirelli, tem conta pra me dar pra eu perder a minha, roubaram. Ou seja, tipo, ele perdeu a conta dele.
Ah, falei, não, mano, só você criar uma, mano. Criar um e ficar mais esperto pra ninguém te roubar. Nunca confie em ninguém, mano. Free Fire é a mesma coisa de mulher, mano. Você não empresta e não dá e não vende. Se você tiver mulher, você não vai emprestar sua mulher pra um amigo seu, né? Entendeu? Então você tem que fazer a mesma coisa com a sua conta, mano. Entendeu? Agora tem cara aí que joga miliano com fulano, com ciclano. Vai confiar no cara, o cara rouba, mano. Salve, Luiz. Entendeu? Não existe, mano, esse melhor amigo. Aí eu jogo com fulano há tantos anos. Já vi tanto cara falando aí que jogou com fulano, que jogava com fulano há tantos anos, emprestou pro cara, o cara roubou. E aí? Não existe não, velho. Ah, vou puxar aqui, velho, com aquela... Entendeu? Entendeu? Então, filho, se não tiver sua conta, meu irmão, vem cá. Mano, finge que sua conta é como fosse sua mulher. Entendeu? Ô, Daniel, como fosse sua namorada, mano. Você não empresta, não vende, não troca nada, velho. Só pra você já era. Vê a minha conta no BR lá, mano. Entendeu? Vê minha conta do BR. Nunca emprestei pra ninguém. Já tentaram roubar, mas não conseguiram. Nunca tomei Alex banho, Nogueira seguiu a página. Agora vi tanto cara vindo falar aí que roubou conta, que perderam conta, que não sei o que e tal. Falei, ah, meu irmão, se roubou alguma coisa, você deixou fazer. Ah, não, não fiz nada, cara. Não existe fez nada, velho. Alguma coisa você deixou, mano. Eu moro e rouba mesmo, velho. Mano, não existe pessoa de confiança, velho. Você não pode comprar nem a sua própria sombra. Hoje em dia. O mundo é dos espertos, né? Você menos vacila. Primeira sangre. Não, ele tá levantando minha kill lá no fundo, ó. Ah, levantou minha kill. Ele tá levantando a outra. Assassinato doble. Ah, seu filho da... Mano, ele levantou aquilo de novo, mano. Mano, esse cara é muito ruim. O cara pediu pra recarregar e pegou pra ele. Mano! Mano, desculpa o mod. Pô, deixa eu falar com o cara aqui, bate. Desculpa o mod que eu vou te falar, Daniel, na moral. Você foi burro, mano. Desculpa, não se sinta ofendido. Assassinato doble. Foi burro, mano. Você vai passar sua conta pro cara colocar diamante pra você, sendo que ele pode pegar seu ID e colocar assim e entrar na sua conta. Ó. Aí a cabeça, mano. O cara precisa entrar na sua conta pra colocar diamante, mano. Através do ID, ele entra no site, dá recarga o jogo e coloca o diamante pra você lá, mano. Nossa senhora. Ainda vai perder ainda. Vai perder ainda. Que vento, vai perder ainda. Sabe, Luiz? Mano, eu tô no BR, Luiz. Tem que seguir a página, mano. Seguir a página, deixar o like e compartilhar, mano. Tá ligado? Aí, mano, quieto, eita, velho. Olha que o cara roubou o cara. Como que o cara consegue acreditar, mano? Fala pra mim. Luiz Carlos curtiu a live. Como que o cara consegue acreditar, mano? Eu acho que o cara olhou e falou assim, nossa, eu nunca roubei uma conta. Nunca roubei uma conta tão fácil na minha vida, assim, eu acho que o cara deve ter pensado assim, tá ligado? Primeira sangre. Tipo, nossa.
vai lá, o Bigre ali. Obrigado. Assassinato doble. Mano, só tá eu contra esse cara. O duro que o cara vai me rajar de lá de fundo. Assassinato triple. Não, pra acontecer isso aí, o cara tem que ser muito burro, mano. Desculpa o modo que eu vou te falar, velho. Desculpa, o cara tem que ser muito burro. Muito burro, mas burro, mas burro, mas do burro mesmo, tá ligado? Passar a conta pro cara achando que o cara vai fazer trocadima pra você. Só manda o ID pro cara, pô. Entendeu? Passa o ID pro cara, ó. Quer colocar diamante na minha conta? Pega meu ID aí. Agora se o cara não, eu tenho que entrar na sua conta. Mano, não existe isso aí, rapaz. É nítido que o cara vai querer te roubar. Tá maluco? Não sei como ele caiu nessa, né? Mas é só criar uma conta agora, pô. Cria uma conta e corre atrás do prejuízo de novo. Entendeu? Cria uma conta e corre atrás do prejuízo, mano. Primeira sangre. Veja minha conta aí. Eu tenho minha conta até hoje aí, ó. Nunca ninguém roubou. Nunca ninguém... Já... Nossa, que vindo de cara de conversa fiada aqui pedindo a conta emprestada. Ai, me presta sua conta pra me fazer clipada, não sei o quê. Fazer tudo que eu estava aqui na conta do irmão. Quer fazer essas paradas, mano? Você cria uma conta, como é que faz, mano? Eu morri já. Assassinato doble. Entendeu? Aí cria uma conta mesmo, mano. Faz sua clipada, mano. Kennedy Martins curtiu a live. Cria a conta e compra emote lá, mano. Lá tem um monte pra você comprar emote lá. Agora o cara vai passar a conta achando que o cara vai colocar diamante na conta dele. BR, né, velho? É BR. Esse BR, né? Beleza, Gabriel, tamo junto, é nóis, sabe o Kennedy? É BR, né, velho? Fazer o quê? Nossa, o time que eu tô aqui, né? Tô tudo ruim, rapaziada. Meu pai amado. Tudo cara ruim, mano. Eu não tenho sorte, não, velho. Será que os caras lá também não é bom, não, pô? Primeira sangre. Gabriel Trick curtiu a live. Assassinato doble. Assassinato triple. Exterminados. Contou a piada aí. Luciane Ferreira curtiu a live. Mano, aqui é gelo de qualquer jeito, pai. Não tem essa gelinha agachadinha, mano. Aqui é qualquer gelo, né? Tá soltando. Primeira sangre.
ali, campeão. Que helm, que, mano? Assassinato doble. Que helm? Help me! Assassinato doble. Ai, só eu que carrega esse carinha aqui, velho. Botequinho da Garena. Caraca, tá sobrando dinheiro pra caramba ainda. Caraca, tem que matar os botecos, o cara não mata. Primeira sangre. Assassinato doble. Exterminados. Que gelo. Pum, 3x3, bora. É doido, doido. 11 1x4, 4x4, 0x5 e eu tô 11. Ave Maraio, tropas. Hashtag Loud me contrata. Primera sangre. Asesinato doble. Asesinato triple. Voy a matar. Olha, 14 kills, velho. Vai com a WM. Dá pra ir também, pô, mas tem que ter bastante dinheiro. Ah, se o Best tinha pegado, agora tem bastante dinheiro. Né? Cadê a ruiva? Não, sai não. Boteco manda até pedir de amizade, velho. DN curtiu a live. Puxar a clássica aqui pra ajudar a subir os pontos, a patente da ruiva. Que patente leve que ela tá? Poxa, mas aqui tá parecendo leve 6, 5. Vamos, ruiva! Valeu, DN, obrigado pelo like, salve Luciene, salve Gabriel.
Edilson Santos curtiu a live. Ai, Ruiva, vamos, Ruiva. A Ruiva deve estar dormindo. Everton Fox curtiu a live. Obrigado, Everton, pelo like. Aí. Olá, Ruiva. Olá, Ruivinha. Oi. Oi, sou gringo. Hablas espanhol? Não hablo espanhol. Não entendo. Nem um pouquinho de espanhol. Nem um pouquinho. E aí, como é que foi o treino lá? Ah, mas eu não sei não. Eu perdi a paciência. Você tá muito impaciente, hein? Você tá muito impaciente, mulher. O que tá acontecendo que você tá impaciente? Ai, velho, os caras... Agora fala. Fala agora, o cara? Não, os caras só ficavam falando merda, entendeu? Só que se eu for puxar lá pro histórico, eu fui MVP das duas salas que fez. Tanto do passado quanto do treino. E cadê que alguém elogiou, cadê que me agradeceu? Duas vezes eu tive que levar um squad sozinho porque os caras caíram tudinho rápido. Aí depois eu falar merda pra mim. Tá. Para o Royal, el estilo de la batalla. Você tá no level 5? Tá no level 5? É, acho que é. Cara. Falta, acho que tem que pegar um buiar. Se curtiu a live. Ficaram embaixo de nós. Olha o botequinho aqui, ó. Vem matar aqui o botequinho aqui, ó. Já matei um aqui. Ó, eu tô vindo aqui na escada aqui, ó. Vem aqui. Aqui, ó. Vindo aqui na minha reta aqui, né? Aqui, ó. Aí direita. Oi. Matou? E mais, só que tem um aqui na boteca, não. É, eu sei. Olha lá, o que pegou o carro lá, né, não. Boteca não pega carro. Não. Dá pra treinar o carro aí, agora. Né? Ai, isso eu já sei dar, né? Não, mas tipo, treinar lá, assim, a arremada, tá ligado? Treina a remada. Ó o boteco na escola, mata ele. Boa. Ó o tanó, esse boteco e tudo vindo atrás, fechou? Tô finalizando aqui, ó. Você tem que matar uns 10, mano, aí você sobe rapidinho de nível. Pega pra cima, fica bom. Pega level 6 aí, já pega metade do level 6 já, mano. Vai dar mais um bull e já pega o 7. Aí já era. Pega o 8 e já era.
Aqui é gostosinho jogar, velho. Só que você é acostumado lá no BR, né? E outra, começar a conta do zero também é complicado. Ah, eu acho que não. Não é tão ruim, não. Ruim é sozinho, né? Jogar solo, então. É verdade. Meu, é muito boa pra mim. AWM, pô, AWM você só compra no drop, mano. Jogar de AWM. Por isso, só encontra no drop, mano. Tem cara que é pro, aí. Caraca, nem gelo tem ainda, nem tem gelo, é só correndo aberto aqui. Luiz dos Santos curtiu a live. Você ganhou essa roupinha? Você não ganhou outra roupa que você cria? Eu ganhei outra, só que eu gosto dessa. Ah, esse guarda, gostou dessa daí. Daí parece que é de hack, né? Você sabe. Não, que isso. Sabe, Luiz, sabe, Tony? É, lógico que é, parece hack. Os caras percebem que a pessoa não é hack, então não é hackão. Vou comprar gelo aí, velho. Ó, o boteco aqui comigo. Vem. Vem. Tá vindo atrás de mim. Tá vindo na minha frente, boteco. Vem. Meu Deus, o boteco foge mais que tudo. Ele tá lá correndo, ele tá correndo aí, ó. Aí. Nossa, eu não tô com um cara que não leva com mão, galera. É só pra finalizar com certeza, né? Os caras estão matando todo mundo. Cerquinha aqui, o muro aqui, ó. Tá pro lado de dentro. Um murinho aqui, ó. Esse murinho na reta aqui, ó. Do lado de dentro. Olha aí, ó. Olha, mano. Eu sei também. Precisa arrumar esse negócio. Esse carinha tá matando todo mundo. É, ela vai encontrar ele logo lá. Já que o mapa tá enorme ainda. Demora um pouco pra achar ele. Pra contar aqui, ó, rodei o bagulho lá. Aí ganhei o cubo mágico, eu peguei esse. Gatuno? É. Eu dei a roletinha lá e ganhei o cubo mágico. Pra pegar o gatuno, né? Ah, fechou aqui perto, mano. Tá bom. Deve ficar correndo atrás desse cara. Quem você fala? Tá matando um monte? É ele mesmo. Deve tá treinando também a.
No drop, no drop, no drop. Ah. Tem outra aqui comigo. Olha, também, tem outra comigo. Outra comigo aqui, ó. Outra aqui comigo, ó. Tá correndo, tá correndo, tá correndo. Aqui na cerca, aqui, ó. Olha ele subindo lá, ó. Aí, bro. Tem que arrumar esse botão. O botão tá mil vezes maior que meu dedo. Aí tu vai arrumar na beta, tá doido, hein? E aí, Gerson? Aí tu vai arrumar... Não, se tu vai ficar arrumando na beta, hein? Javier Hercules, suave, mano. Obrigado pelo like. Seja bem-vindo à live. Hercules de Moura curtiu a live. Obrigadão pelo seu like, hein? Olha o sujo aqui, velho. É, ainda vai trombar o squad dele, hein? Tá fechando a safe. Você colocou o quê? Do versus squad? Não, não, mal. Do versus do... Normal? É, do versus... Ele tá matando meu cunhado. Ele já é demais. Tem a WM aqui, se você quiser. Vou marcar uma aqui, porque você morreu já salvo. É. E você tá avançando aí, mano. E é esse cara, mano. Achei ele. Show? Ele tá na onda. Quem tá aqui comigo? Só um tiro. Deitei. Tem um aqui comigo, tem um comigo aqui. Tem outro aqui comigo. Tá subindo, tá subindo comigo. Beleza. Tem rama, seguiu a... Deitei. Tá aqui comigo, tem dois contra eu. Tô indo. Olha os dois, olha o Doom, mano. Vai, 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 Doom, vai, calma. Eu faço. Cadê a física, Garena? Cadê a física? Cadê o tá aqui o capacete no chão e farpei os caras. Tem um aí, mano. Tem um aqui pra comigo. Nossa, que capa que eu dei nesse cara ali que sempre vai ter que ser. Eu tô sem gelo. Tô vendo que eu vou já. Deixei um. Tá muito fraquinho, cara. Ainda farpei o carinha lá e consegui matar um ainda. Na. É clássica, tropa, é clássica. Subi a patente que aí, ó. Agora sim, foi pra metade pelo menos? Aham.
sim. Ah, você gostou disso quando jogar junto aí, vai. Batalha do 30, 40, 50. É. Sabia que tá indo pro level 48. O que tem nessa loja aqui, mano? Nossa, muito pouco, 69 só de desconto, velho. Sacanagem. Nossa, eita, ela não entrou. Não entrou no jogo. Battle Royale, el estilo de la batalla. Tô ajudando a menina a pegar level 8 pra começar a ganhar no Pebble. A ruiva. Fazendo companhia pra ela, entendeu? Só que ela tá com a internet da padaria. Internet da Sandra. Entendeu? Tô ajudando ela a pegar level 8 pra não puxar ranqueada. E pra poder jogar ranqueada aqui na gringa é level 8 pra cima. Espera ela voltar aqui. Aí, ó. E aí, mano, e essa internet deu padaria? E aí, a internet da padaria? Não, a gente não só tá 5%. Ah. Aí ele sai do... Ele desliga? O que que é? Ele desliga. Aí quando eu ligo ele, aí eu vou ver, tá 7%. Aí ele desliga de novo. Que é que eu vulgo por sua live? Battle Royale, el estilo de la batalla. Vou colocar pra carregar, pô. Uhum. Ah, vamos cair na bagunça aqui de pack. Nossa. Na. E aí não, Michel? Acho que daqui a pouco, né? Tem eu. Bora lá, bota mais de 10. Bora de novo. Uhum. Dá o buia pra poder. É um pontinho bom. Subir a patente. Nananana. Ai, meu Deus. Acho
vou mexer. E já passaram por aqui, já. Foi eu. E a top debaixo da escada ali, a top. Ó, tem cara aqui na frente, ó. Tô indo. Nesse galpão aqui, ó. Já sumiu do scanner. Sumiu. Nessa parte daqui não é boot, não. Morri. Jonathan, gente, curtiu a live. Daí o cara também atirou. Tá de Camila. Cuidando de queda e também ela matou. Não consegui voltar. Chama amanhã, mano. Salve, Jonathan. Mas pra quem seria, mano? Só dá um salve aí. Ela tava lá na casinha quebrada, olha lá, ó. Luteando lá, ó. Tá vendo? Eu vou ruxar lá. Olha lá, ela lá, ó. Não, ela tá parada. Pau erguido, curtiu a live. Olha, só esperando, é dois. Ah. Não tinha gelo. Kalash e Camila, ah. Velho. Camila que matou você. A Camila matou quatro já. Uhum. Não tinha gelo? Ainda bem que ela falou, né, do graça. Nada, tem que dar buia, senão não sobe. O cara se ferrou, mano. Vamos colocar aqui, ó. Colocar duo versus squad, bora. Vou dormir. Vai dormir, vai lá então. Uhum. Falou. Tchau. Deixou tropa encerrando aqui, mano, também eu descansar. Valeu, fui. Tamo junto, mais tarde nós tá aí. Deixa eu começar a partida pra cancelar.